Olá, amigos do YouTube, mostrando para vocês uma série de Angry Grun Run, esse jogo run aqui surtado e muito divertido, que eu quero mostrar para vocês muita coisa que tem nesse game. Vamos lá pro gameplay então, depois eu explico mais detalhes para vocês sobre o que, que o game oferece pra gente. Bom, vocês já viram, saiu a velhinha aqui, a vovozinha nervosa de dentro do asilo ali, do Angry Asylum, né? O jogo aqui tá com uma atualização de Halloween, como vocês podem ver, eu tô gravando esse vídeo aqui em outubro de 2014. E o jogo agora promete trazer atualizações, que é uma coisa que ele não trazia muito, era muito difícil ter atualização pro Angry Grun Run. Às vezes levava 5, 6 meses para ter uma atualização no jogo, e agora parece que eles vão trazer atualizações mensais. Tomara que isso seja verdade, tomara que isso se confirme, né? Porque daí sim eu vou ter muito conteúdo para estar trazendo pro canal, e também, um principal, né, vou poder jogar muito esse game que eu sempre achei muito divertido, eu só tinha parado de jogar ele e tal, não andava jogando. Porque realmente eles não estavam atualizando e tal, e se ele não atualizar, ele acaba se tornando, claro, um jogo enjoativo. Assim como acontece também com outros jogos run, e é isso que, por exemplo, faz o Subway Surfers ser o sucesso que é, porque o Subway Surfers tem boa parte do sucesso dele, de ele estar tendo várias atualizações, mudando o cenário, essas coisas. E o jogo aqui, pelo jeito, também vai trazer novos cenários, novos personagens a cada atualização. Bom, como vocês podem ver, é muito surtado mesmo o jogo, como eu falei no início do vídeo pra vocês. O cenário é muito bonito, é muito detalhado, como vocês podem ver, são vários pequenos detalhes que vocês podem conferir. Várias coisas no cenário, tem movimento, principalmente os obstáculos. Olha só, tô chutando uns punks aqui, olha só, é muito nervosa mesmo essa vovozinha, né? A gente vai chutando os punks, é só utilizar aqui o sensor de movimento, como eu tô utilizando o tempo inteiro. O jogo se assemelha até bastante aí a jogabilidade com o Temple Run, no qual você utiliza aqui o sensor de movimento para ir deslizando para os lados, para ir usando, né, andando para os lados, e aí só quando você chega numa bifurcação lá, quando você tem que escolher um lado para ir, aí sim você desliza o dedo para os lados. Ou seja, os comandos do jogo são sensor de movimento para ficar mexendo aqui, como vocês estão vendo agora, deslizar para cima para pular e para baixo para ela se arrastar. Isso para pular e se arrastar é para você desviar dos obstáculos, né, como por exemplo aqui, ó, desses morceguinhos que tinham ali. Olha só uma aranha com alguns negócios bizarros do lado, tem alienígena, vocês viram que tem dinossauro, é muita coisa bizarra nesse game, e é um game que tem muito conteúdo para explorar. Olha, assim, olha só aqui uma propagandinha do Jelly Smash, outro jogo aqui da mesma produtora que eu já joguei, um joguinho interessante aqui que também tem para Windows Phone. Lembrando que esse Angry Grun Run tem para Windows Phone, iOS e Android, então tem para qualquer smartphone e tablet, beleza? Bom, vou explicar um pouquinho do menu aqui para vocês. Tocando aqui a gente tem, falando sobre a próxima atualização, tá escrito ali em cima, próximo mês, Índia. Novo ambiente, né, novo cenário, novos personagens e novos eventos, bacana. Isso que me deixou muito empolgado e eu decidi trazer série pra vocês. Aqui a gente tem, olha isso, cara, aqui a gente tem o personagem da atualização, que é esse esqueleto aí com essa cuequinha samba canção de coraçõezinhos e esse bonezinho aí virado para trás com uma hélice em cima, bem bizarro, né? A gente tem que coletar 25 caveiras aí que aparecem durante o gameplay, ou você pode comprar com dinheiro real, mas né, não precisa comprar com dinheiro real que você consegue desbloquear com as caveirinhas. Olha só, aqui a gente tem multiplicador também para você melhorar os seus recordes, conseguir fazer recorde mais fácil, assim como acontece no Subway Surfers e também no Temple Run. Você vai completando missões, ou você pode pagar aqui moedas para pular missões, e aí você aumenta o multiplicador de pontos. A gente tem desafios diários, que você vai pegando letras, assim como é no Subway Surfers, você pega letras que formam algumas palavras do dia, e você vai ganhando recompensa se você sempre for pegando todo dia. Aqui na loja a gente tem os power-ups. Isso aqui eu explico mais pra frente pra vocês e tal, ou não, vou mostrar aqui pra vocês agora. Ali em cima a gente tem o Double Coins, que isso ali a gente tem que comprar com dinheiro real. Talvez mais pra frente eu vou comprar, vamos ver se eu ficar bem viciado no game, pode ser que eu pegue. A gente tem o Slow Time, que a vovozinha fica mais lenta, né? É muito útil porque quando você tá às vezes muito lá pra frente no gameplay, esse jogo aqui é como acontece com o Temple Run. Conforme você vai indo mais longe no gameplay, o jogo vai ficando mais rápido. Então esse Slow Time te deixa um pouquinho mais devagar, é muito útil. O Sprint, ela fica invencível e sai bem rapidona. Invincibility, você fica invencível por um certo tempo, né? Você ganha uma vida extra, como se fosse assim. O Coin Multiplier, esse aí você multiplica as moedas que você pega. É o imã para você coletar todas as moedas por perto. E Multicoins, você compra isso aqui e se você vai, sei lá, a 1500 metros, as moedas vão valer 2x. A 1700 metros, 3x, entenderam? O Mystery Token, esse aqui é uma fichinha que você também pode encontrar durante o gameplay. Isso aqui são itens que você compra e usa só uma vez, tá? Essa fichinha você usa numa maquininha lá que você pode ganhar um brinde. O Double Jump, como já falei, é pra você dar pulo duplo.
tem aqui pra você reviver, tem um que você usa pra reviver, que é esse mais de cima que é baratinho, ativando ele, se você morrer dentro de 30 segundos você revive. Esse ali de 10 mil você fica até o momento que você perder na partida, não importa quanto tempo você ficar vivo, aí sim você revive automaticamente. Tem o boost aqui pra você sair rapidão no início da partida, tem o double jump permanente e o boost permanente. Você tem pacotes de moedas pra tá comprando também aqui, e tem um pacotinho ali de... tem aqui também esses diamantes que servem pra você comprar algumas outras coisas e também reviver. E tem esse negócio ali, esse azulzinho que você ganha várias coisas, é um pacote de coisas que você pode estar comprando. Bom, você também tem as roupinhas, que é uma coisa de muito destaque aqui do jogo, que é o que eu quero mostrar pra vocês bastante aí no decorrer dos vídeos, além das atualizações que forem saindo, é mostrar sempre em cada vídeo, mostrar um personagem novo, beleza? Alguns personagens é com moeda do jogo, outros personagens você tem que comprar com dinheiro real, outros você tem que desbloquear com item, e cada personagem tem sua habilidade específica, ou sei lá, você usando aquele personagem, ele anda mais rápido, esse mais devagar, aquele coleta 2x de moedas, sabe? Então, cada personagem tem uma habilidade especial, o que é muito bacana, então, para estar mostrando em vídeo para vocês. Vamos lá, então, de volta pro gameplay, para vocês verem mais um gameplayzinho aqui do Angry Grand Run. Esse jogo muito surtado e muito divertido. A trilha sonora do jogo, então, é tão surtada quanto ele. É muito divertida também. Os efeitos sonoros é muito legal. Quando você bate naqueles punks, olha só. Tô batendo nos punks, eles começam a gritar e tal, é muito bacana. Eu não sei se eu expliquei antes pra vocês, mas é só você utilizar o sensor de movimento e ir em direção a algum desses punks. Aí ela já pega e já dá aquela voadora neles, não precisa você tocar na tela nem nada do tipo, tá? Como falei pra vocês, o jogo ele não é tão difícil, mas ele vai ficando difícil depois, porque eu falei pra vocês que ele é como o Temple Run, ele vai ficando mais rápido conforme você vai jogando. Então se você ficar aí por uns 10 minutos vivo aqui no jogo, caramba, o jogo fica muito rápido. Então por isso é muito útil você ir melhorando o seu multiplicador pra fazer pontuações altas. A minha melhor pontuação acho que é 1 milhão e 500 mil, alguma coisa nesse sentido. E não esquece de deixar aí nos comentários se você joga esse game, se você comprou já algum personagem, o que você quer que eu traga na série aqui pro canal, porque eu pretendo trazer vários vídeos do jogo, como falei pra vocês, não apenas das atualizações que vão saindo pra ele, mas também trazer vídeos aí nos personagens que traz alguma habilidade especial, que é interessante você estarem utilizando. Vou comentar se aquele personagem vale ou não a pena você tá comprando ele, ou você tentando muito hardcoremente aí tentar desbloquear ele. Outra coisa bacana é que o jogo é leve, tá? Não são muitos megas que ele utiliza do seu dispositivo, então não vai ocupar muito espaço aí do seu aparelho, seja com iOS, Android ou Windows Phone, que ele está disponível para todos os sistemas. E olha só o dinossauro ali, que surtado. Aquele dinossauro na atualização normal do jogo, ele é um dinossauro normal mesmo, e aqui na atualização de Halloween, para deixar mais macabro, né, eles deixaram só os ossos do dinossauro correndo. Como falei para vocês, o gráfico do jogo, olha só que bacana, muito bonito. E é bem leve, né? Vocês podem notar que agora as moedas, eu já passei de 1.500 metros, e as moedas estão... tem algumas moedas que estão um montinho de moedas, ou seja, elas estão valendo mais. Quer ver? Reparem agora que eu... olha só. Vocês viram ali que tinha umas moedinhas, ó, que é um montinho de moedas, não é apenas uma moeda. Então você tem como ir comprando isso lá na loja do jogo dos power-ups. Você gasta algumas moedas e você vai melhorando isso, e mais pra frente você acaba recuperando e vale a pena. Então galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, não esquece de deixar o seu gostei, é muito importante, tá? Pra eu saber que vocês querem mais vídeos de Angry Grand Run no canal, não esquece de deixar o seu gostei pra apoiar aí e eu saber que vocês querem mais. Bom, se tá vendo esse vídeo aqui e ainda não tá inscrito no canal, não perde tempo e se inscreve aí que eu vou trazer muitos vídeos do game, então pra vocês conferirem bastante coisa, bastante informação sobre ele e também outros jogos que eu trago aí pro canal, então não esquece de se inscrever. Meu Twitter e Instagram estão na descrição do vídeo também, não esquece de me acompanhar por lá, é muito importante, eu sempre tô postando muita coisa no Twitter e no Instagram e é bem bacana pra gente tá conversando por lá. Caso esteja alguma sugestão do que mostrar aqui na série, ou se quer comentar alguma coisa sobre o jogo aí, alguma coisa que você descobriu, alguma coisa interessante, não hesite em deixar um comentário aí no campo dos comentários. E a gente coletou ali uma fichinha, daquelas fichinhas que eu falei pra vocês que a gente consegue pra abrir, pra usar na maquininha e ganhar algum brinde, né? Então depois que terminar esse gameplay aqui, eu não vou terminar já o vídeo, eu vou lá e vou mostrar pra vocês o que a gente vai ganhar na maquininha pra vocês já conferirem. E galera, eu tô muito ansioso pra ver como é que vai ser a atualização da Indie. Essa atualização, claro, já tá bem bacana, muito legal, mas eu tô ansioso aí pra ver como é que vai ser o próximo update e também pra saber se agora o jogo vai receber atualização mensal. E olha só, pegamos aqui mais uma caveirinha, 10 caveiras pra gente conseguir desbloquear aí o personagem. Na verdade faltam mais 15, né? A gente conseguiu 10 agora, conseguindo 25 caveirinhas, como vocês podem ver ali no canto superior esquerdo da tela. Se a gente conseguir 25, a gente desbloqueia o personagem da atualização. Sempre cada atualização traz um personagemzinho assim e tal, especial. Teve a atualização de Natal na época, que era um Papai Noel, que ele andava de esqui. É bem bizarro, mesmo como eu falei pra vocês, esse jogo aqui é bem cômico. Ele segue totalmente por um lado cômico, ele não é nada sério.
Isso que faz dele tão divertido, como eu falei pra vocês. O que mais me faz falta nesse jogo aqui é ele ter conexão com o Facebook. Isso que eu queria que eles trouxessem mais pra frente. Que também é uma coisa de outro jogo que eu gostava muito, que eu jogava há um tempo atrás, que era o Rail Rush, que é um jogo muito bacana e também não tinha conexão com o Facebook. Isso é bem complicado, porque para um jogo run, uma das coisas que mais incentiva você estar jogando bastante é você competir com seus amigos. E sem você ter conexão com o Facebook, você não pode estar competindo sabendo qual é o recorde dos seus amigos, assim, em tempo real, né? Você saber qual foi o último recorde deles. Você tem que ir lá e perguntar para os seus amigos que jogam o game lá e falar: ah, cara, qual é o teu recorde no jogo e tal. Então seria muito útil se mais pra frente eles adicionassem aí um campo de recordes e tal com conexão do Facebook. E olha só, acho que a gente vai bater o nosso recorde aqui, caraca, quase acabei batendo ali. Vamos seguir em frente, né? Vamos seguir em frente aqui pra bater o nosso recorde. O meu recorde atual era, acho que era 1 milhão e 500 mil, mas eu não tinha usado nenhum pra reviver e tal. E agora também eu não pretendo utilizar nenhum diamante pra estar revivendo. Os diamantes são bem difíceis de você conseguir, mas não é nada impossível também. Pra você gastar eles é bem difícil, é só pra você usar pra reviver. Eu acho que tem uns personagenzinhos que você consegue só com diamante, mas não é tão obrigatório assim você tá comprando. E olha só, pegamos mais uma caveira, estamos dando sorte aqui em vídeo. E olha só, vocês viram aquele ônibus ali cheio de fantasmas dentro, escrito doçuras ou travessuras. Bom, acabamos então aqui terminando nosso gameplay. E eu acho que é o nosso melhor recorde. Eu não sei se o jogo avisa quando a gente bate o recorde, mas beleza, vamos usar o nosso ticket aqui na maquininha e vamos ver o que a gente vai ganhar. Ganhamos um Zapper, que é para desbloquear um personagem aqui, o Ross. Se a gente conseguir mais 23, a gente desbloqueia ele. Quando eu desbloquear, claro que eu trago um vídeo para vocês. Vamos ver qual que é esse Ross aqui, que eu nem tô ligado quem que é. Vamos ver. Pinguim. Nossa, cara, é muito personagem. Que da hora, é muito legal o jogo. Ross. Caramba, eu passei. Não tô ligado quem que é o Ross aqui. Copido, Esther Bunny. Ah, aqui, voltei. Ah, o alienígena, olha que bacana, parece muito o alienígena do filme Poe. Não sei se vocês conhecem esse filme, mas olha, é muito copiado, cara. Ainda tá com o bonezinho do FBI ali, nossa, é muito cara daquele alienígena do filme. Mas bom, galera, como eu falei, se gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu gostei. E é isso aí, eu vou ficando por aqui, um abração a todos e até o próximo vídeo. Fui!